temos aqui uma Renault Clio 1500 DCI 2011 com a módica quantia de 226.432 mil km, que veio até aqui com um barulho esquisito proveniente aqui do motor, que nem sempre faz mais a frio. Substituição do óleo da caixa, fazer um check-upzinho geral. Já vimos que o anticongelante tem necessidade de ser substituído, o fluido de travões também, já substituímos o óleo da caixa. Em relação ao barulhinho, que foi a principal causa que eu trouxe cá, olha, esguichei então aqui um bocadinho da espuma aí em cima. Agora vai lá dentro acelerar um bocadinho o motor. Tá bom. A ver, temos ali aquela membrana aqui do respiro do motor. Esta membrana está furada e o carro a frio, principalmente a frio, faz ali uma coisa assim. Acho que fiz um som muito parecido, ou não. Pronto, entretanto, já vimos também que isto tem aqui imensas folgas, que vamos mostrar a seguir, ok? Fiquem por aí, a acompanhar aqui a evolução do 1500 DCI. E esta ferramentazinha é uma coisinha tão simples e tão fabulástica. Instala-se aqui debaixo da roda, e simulamos o movimento todo do carro na estrada. Tal como é bem visível aqui, podemos já apanhar aqui a folga neste sinobloco. Ok, todo cheio de folga. Abana aí, para vermos ali a ponteira. A ponteira também já estamos a ouvir ali ela instalar. A folga aqui nos apoios do chariot. Okay. Este aqui da caixa, o apoio da caixa está bom. Aqui do lado direito, estes apoios chariot então estão piores com chapéu de entreolha. Podemos avaliar aqui pelo movimento que ele faz aqui. Isto não pode acontecer. Okay. Estes sinoblocos de braço, todos arrebentadinhos. Okay. Reparem ali na ponteira da direção. Cheinha de folga. Ok. Pronto, vamos então dar aqui continuidade aqui na Renault Clio. Mudar também os filtrinhos todos, que são assim pior que sei lá. Substituir o anticongelante, fluido de travões. O óleo e filtro de óleo já está, não é, João? O óleo da caixa também. Substituir estes casquilhos todos, sinoblocos, ponteiras. Deixar isto impecável. E na Clio estamos já aqui com a aparelhinha de teste de fugas de água, para certificarmos que não há fugas de água. Estamos aqui também a fazer já a substituição do fluido de travões. Está ali o aparelhinho instalado, para fazer aqui a troca do fluido de travões. E entretanto vai lá para fora também para fazer a substituição do líquido de arrefecimento. O teste de bateria está com problemas de rins, substitua. Okay. Aliás, aqui pelo bordete, aqui em cima dos bornos, já dá para ver que esta bateria tem uma fuga de vapores, aqui pelos bornos. Isto é o problema de por vezes andarem aqui a dar pancadas em cima dos bornos para os bornos entrarem, é que descravam o borno da bateria, o isolamento, e depois fica com fugas de vapores de bateria, e isso é a morte do artista, mata a bateria ao fim de pouco tempo. Okay?
Nunca deixem ninguém dar pancadas em cima dos bornos da bateria, ok? Jamais se pode fazer isso. Os bornos das baterias são... Eu vou até mostrar aqui um exemplo numa bateria nova. Estão a ver aqui? Os bornos das baterias são vulcanizados aqui no plástico da bateria, na carcaça da bateria. Se andarmos à pancada aqui em cima, a probabilidade de descravar é muito grande e a gente não consegue ver. Mas os vapores da bateria, quando ela está em funcionamento, soltam-se cá para fora. E isso mata as baterias, mata qualquer bateria, ter fuga de vapores, ok? Ela tem que ser completamente estanque. Por isso, quando virem alguém a instalar os bornos numa bateria e começar a dar pancada em cima, deem pancada nele em vez de estar a dar na bateria, ok? Valeu. Aqui um Renault Clio com um Chariot fora para fazermos a substituição dos sinoblocos do Chariot, os apoios do Chariot. Aqui a lavoura que isto dá para substituir estes apoios. Estão aqui na prensa com as ferramentas de instalação. É mais estranho, aquele é o velho e está aí o novo. Este é o noivo, este é o velho. Velho. Aqui para a Renault Clio já temos aqui a tampa de válvulas original, acabadinha de chegar, proveniente aqui da Renault, tampinha de válvulas prontinha para ir para o sítio, okay? Aqui a Cliozinha vai levar também uma bateria da Tudor, que esta bateria está mesmo pela hora da morte. Já não vale a pena insistir mais, que já deu o que tinha a dar. Que a morte desta bateria, da bateria que estava aqui, tal como acho que já disse anteriormente, foi por andarem a dar pancadas em cima do borno. Desvulcanizou o isolamento do borno, provocando uma fuga de corrente, uma fuga dos vapores da bateria. Que ela vê-se bem aqui. É visível ali a fuga existente nos bornos e causa este zinabre, e isso é a morte de qualquer bateria. Como aqui na E-Moto nada é feito ao acaso, vamos aqui à identificação de componentes do Renault Clio 3, 1500 DCI. Ok. Bateria adequada para o carro será de 74 A 750 de arranque ou de 72 A 680 de arranque. Okay? Isto é o indicado para este carro. A bateria que lá estava instalada, 56 A 480 de arranque. Okay? Muito fraquinha para este carro. A que estávamos inicialmente aqui a colocar também é de 70 A, mas só tem 640. Também não vai ser esta que vai para o sítio. A que vai para o sítio vai ser assim, esta da Fiame, que tem nem mais nem menos que... Está a dar a luz aqui, não estou a apanhar. Que tem nem mais nem menos que 680 de arranque. Okay? Agora sim é adequada para ser instalada aqui na Renault Clio. Renault Clio concluída, anticongelante substituído, amarelinho original, limpinho aqui ao pormenor, líquido dos vidros, a molinha ali a fixar o reservatório que andava aqui solto, pormenorzinhos, tudo aqui como manda a sapatilha ao pormenor. Okay? Pronto, mais um videozinho concluído aqui do meu Renault Clio de 2011.
1500 DCI. Espero que tenham gostado. Fiquem bem. Despeço-me por aqui. Até um próximo vídeo.